Vamos abrir a Escritura no Evangelho de Mateus, no capítulo 13, e hoje nós queremos é, começar a falar sobre a última das sete parábolas que constituem os mistérios do reino dos céus. Já falamos sobre a parábola do semeador, já falamos sobre a parábola do joio, já falamos sobre a parábola do grão de mostarda ou da grande árvore, já falamos da parábola do fermento, já falamos da parábola da, do tesouro escondido, já falamos da parábola da pérola de grande valor, e hoje queremos então começar a falar acerca da parábola da rede, que está em Mateus, capítulo 13, versículos 47 a 50. Ok? Embora eu vá retomar um pouquinho ainda. A parábola anterior, ou as duas parábolas anteriores, mas eu pretendo pelo menos começar hoje essa parábola da rede. Tudo bem? Então vamos ler. Mateus capítulo 13, versículo 47 a 50, diz assim: O reino dos céus é semelhante ainda a uma rede que lançada ao mar recolhe peixes de toda a espécie. E quando já está cheia, os pescadores arrastam-na para a praia. E assentados, escolhem os bons para os cestos, e os ruins deitam fora. Assim será na consumação do século: sairão os anjos e separarão os maus dentre os justos, e os lançarão na fornalha acesa. Ali haverá choro e ranger de dentes. Queridos, ah, que maravilha! É, quando Jesus Cristo se propôs a falar acerca do reino do seu reino. Eu quero que os irmãos atentem bem para esse fato. Ele nos demonstra como que o seu reino, ele tem dois momentos muito claros. O primeiro é o momento do reino enquanto o reino semeado dentro daqueles que creem. O reino de Deus não é uma instituição, o reino de Deus não é comida e nem bebida, o reino de Deus não é um conjunto de regras, o reino de Deus não é um conjunto de normas, o reino de Deus não é um conjunto de coisas, de doutrinas. O reino de Deus é o próprio Deus habitando o homem de modo a instaurar e estabelecer o seu governo dentro do coração do homem. O reino de Deus é uma questão interior, é uma questão do espírito. E aí, nós temos a parábola do semeador, quando diz que a palavra do reino, que ali é representada pela semente, foi semeada no coração. Então, tudo começa como que Deus intervém para instaurar o seu reino. Só que esse reino, ele não para por aí nesse aspecto orgânico, nesse aspecto interior. O reino de Deus, ele precisa de se manifestar. Por fim, nós teremos, segundo as escrituras, a manifestação do reino de Deus, e não somente a sua manifestação, mas haverá a implantação plena do reino de Deus sobre toda a terra e sobre todas as nações. O fato é que no final de todas as coisas, o próprio Cristo reinará sobre a terra, e ele reinará sobre as nações. Mas tudo começa a partir do espírito humano regenerado. Tudo começa a partir, então, desse reino de Deus dentro de nós. Essa é a primeira parábola. Perfeito? Continuando, nós vamos encontrar outras duas parábolas, que é a parábola da grande, é, do joio. Três outras parábolas. A parábola do joio, a parábola da, da, da grande árvore e a parábola do fermento. Essas três parábolas. Elas nos mostram como que o maligno, ele faz resistência ao reino de Deus. O diabo, queridos, ele não deseja, ele não quer, e ele fará qualquer coisa para que você não viva hoje a experiência do reino de Deus. E de que modo ele pode fazer isso? Uma vez que ele não pode contra os filhos de Deus, ou pode, ele não pode nos tocar. Então, ele vai criar toda uma aparência do reino. Ele vai misturar o joio no meio do trigo. Ele vai transformar a pequena hortaliça que é a mostarda numa grande árvore e ele vai introduzir o fermento dentro da farinha. Ou seja, ele vai corromper a igreja no sentido de introduzir falsos crentes no meio. Ele vai transformar a igreja orgânica num grande sistema humano. E ele vai colocar doutrinas malignas e doutrinas perversas e doutrinas humanas no meio da sã doutrina com vistas a levar o crente em Cristo Jesus, a levar o cristão a uma vida equivocada. De maneira que hoje nós vemos claramente o efeito do joio e o efeito do fermento e o efeito da grande árvore. O que, é que nós temos visto? Nós temos visto... Ah, o que se chama de cristandade, ou que seja o cristianismo. As pessoas confundem a vida cristã e o reino de Deus com o cristianismo. E eu costumo dizer, e tenho dito isso com bastante frequência, que o cristianismo é uma das mais perversas invenções que o homem já criou, ou que o homem já inventou. Isso porque, historicamente falando, se vocês fizerem uma leitura histórica, né? Da, do cristianismo, vocês perceberão que ele não nasce com Jesus Cristo, Jesus Cristo não, não fundou o cristianismo, Jesus Cristo ele fundou organicamente a sua igreja, que ele instaurou organicamente o reino dentro daqueles que creram, de modo que ele nos constituiu um reino de sacerdotes, é uma questão totalmente espiritual, mas o maligno então fez com que os cristãos perdessem esse entendimento, o maligno, o joio, por meio do fermento e da grande árvore, do grande sistema estabelecido e de falsas doutrinas, ele foi roubando do coração e da mente dos cristãos a consciência do que seja o reino de Deus. Foi tirando, roubando a visão acerca do reino de Deus, de maneira que a igreja, ela transformou na prática o reino de Deus em comida, em bebida. E em coisas, de maneira que as pessoas elas acreditam que elas estão no reino de Deus, na medida em que ela se relaciona com Deus, mediante coisas, mediante o uso do dinheiro, ou o tanto de dinheiro que ela ganha, que ela conquista, como se fosse a prosperidade do reino, ou o quanto que ela no, numa mera atitude contra o seu próprio corpo, com o asceticismo. De usos e costumes, elas pensam que assim estão servindo a Deus, ao passo que a própria Escritura declara que o reino de Deus não é comida e nem bebida e nem qualquer outra coisa material, mas é paz, é justiça, é alegria no Espírito Santo, habitando o espírito humano. O maligno, ele furtou essa concepção, essa verdade da, da Escritura concernente ao reino, para que a igreja, então, vivesse uma vida medíocre vivesse uma vida de apenas uma, um sistema apenas uma aparência meramente uma aparência sem nenhuma diferença real né? ainda que se diga não mas os crentes os cristãos os evangélicos eles eles sim eles têm uma diferença do mundo não a igreja tem que ser diferente do mundo aí como foi que eles geraram essa diferença bem o mundo usa brinco não usa então a igreja não usa brinco aí você vai ser diferente, ó, não tem um brinco, aí o mundo usa piercing, né? Então a igreja para ser diferente não usará o piercing. vai tá imaginando, aí o mundo é, tem a Copa do Mundo, né? Não tem a Copa do Mundo? A Copa é do Mundo? Então então a igreja não assiste a Copa do Mundo, na hora da Copa do Mundo vamos todo mundo cantar e orar e jejuar, o mundo Aí foram criando essas diferenças exteriores, de maneira que eventualmente você vê um cristão um genuinamente cristão que não carrega essas características do cristianismo. Você fala assim: ah, você não deve ser cristão, você está de brinco, você está com o cabelo assim, você está com a roupa assim. Ao passo que você encontra uma pessoa que não crê em Jesus Cristo, mas se ela tiver com aquela mortalha e tiver com o cabelo comprido sem cortar as pontas, você fala assim: você deve ser um cristão. Fala: não, eu não sou não. Não, mas porque você parece com um. Aí nós passamos a julgar as pessoas pela aparência, pelo estereótipo, por aquilo que se vê exteriormente. Isto é grande prova de que a, a visão concernente ao reino de Deus é uma visão completamente equivocada. Ao passo que quando nós lemos o Evangelho. Sobretudo o Evangelho de Mateus, que fala é, sobre Cristo na perspectiva do seu reino, nós vamos encontrar uma série de coisas aqui que, na verdade, é, nós não encontramos como característica do cristão. Em um determinado lugar do Evangelho de João, Jesus falou assim: Olha, o mundo reconhecerá que vocês são meus discípulos se amardes uns aos outros. Ou seja, Jesus diz: Olha, o amor e esse amor fraternal. Esse amor de fato e de verdade, ele será a marca e a característica do cristão. E em uma certa ocasião, um certo intérprete da lei perguntou para Jesus Cristo: O que farei eu para herdar a vida eterna? Aí Jesus responde a esse intérprete com outra pergunta, dizendo: O que está escrito na lei? Como interpretas? E aí, logo, o, o, o intérprete da lei. Ele respondeu dizendo que são aqueles dois grandes mandamentos: amar a Deus acima de todas as coisas e ao teu próximo como a ti mesmo, ou e ao seu próximo como a si mesmo. E foi deste momento então que o intérprete da lei, ele indagou a Cristo dizendo: "E quem é então o meu próximo?" Então, quando ele pergunta quem é o meu próximo, ora, aqui nós temos um intérprete da lei nós temos alguém que é estudado, que é um líder do povo de Israel. Mas por que então ele pergunta quem é o meu próximo? Porque ele certamente buscava um pretexto né, para justif justificar o fato de ele eventualmente não demonstrar o seu amor ao próximo. E foi então aí que Jesus Cristo ele construiu toda uma história, uma parábola, para ilustrar a questão. Do amor ao próximo, e aí surge a parábola do samaritano, ou como comumente se diz e falam, do bom samaritano, ainda que na escritura não tenha essa expressão, o bom samaritano, mas é a parábola do samaritano. O que, que acontece? Aí Jesus vai demonstrando como que o amor não é algo que está vinculado a uma instituição. Ele diz de um homem que descia de Jerusalém para Jericó, e portanto fala-se de um judeu. Fala-se de um hebreu que, sendo assaltado no meio do caminho, ficou caído e prostrado, semi-morto, ah, dentro de uma vala. Quando então passava um sacerdote, e também depois passou um levita. Passou um sacerdote e passou um levita. Quem era o sacerdote e quem eram os levitas? Quem eram? Eles eram os representantes da religião verdadeira. Então, em termos dos dias atuais, nós diríamos assim: eles eram os representantes da igreja verdadeira, da instituição igreja verdadeira. Ah, eles se orgulhavam que eles tinham a lei, eles tinham Moisés, eles tinham o templo, eles tinham os sacerdotes, eles tinham os sumos sacerdotes, eles tinham os anciãos, eles tinham as tradições, eles tinham as festas, eles tinham os sábados, eles tinham tudo. Os sacrifícios. Deles viria o Messias, eles tinham as alianças, eles tinham os patriarcas, eles tinham as promessas, eles tinham tudo. Quem não queria fazer parte dessa religião? Aqui, quem não gostaria de fazer parte dessa religião verdadeira? Não, não queria, não? Ou queria fazer parte da religião falsa? Da verdadeira? É. Ah, quem são vocês? Não, nós somos hebreus. Hebreus, olha, circuncidado ao oitavo dia, tudo certinho. Tudo conforme manda a Escritura. É, Deus disse para circuncidar ao oitavo dia, então no oitavo dia, não é nem no sétimo nem no nono, é no oitavo, aí circuncidava direitinho, aí lendo a Torá todo dia, aprendendo ali os mandamentos, levando os filactérios entre os olhos ou sobre a mão, e ali orando no templo, e todo sábado no templo, guardando o sábado, não caminhava mais que um quilômetro, não podia, na verdade, fazer nada no dia de sábado, é o dia dedicado, consagrado. Ao Eterno, ao Criador, pensa numa santidade, pensa numa coisa bonita. Era a religião judaica. Mas Jesus, de repente, vai dizendo que passava perto daquele moribundo, que era um hebreu, que era um judeu, um sacerdote. Ora, o sacerdote não tem a obrigação moral, e a obrigação ética, e a obrigação religiosa de socorrer. Só que o sacerdote ele tinha mais o que fazer, gente. Pelo amor de Deus. Um sacerdote é uma pessoa ocupada, ou não é ocupada? Tem compromissos no templo, com as reuniões, né? com os ritos. Então ele falou: Não, deve vir alguém aí que vai ter tempo para esse indivíduo. Eu não tenho condições de atender agora. Diz a Bíblia que ele passou de largo. Em seguida passou um levita. O levita também olhou, ouviu, mas o levita tinha que cantar no templo. Ou tinha que limpar o templo. Ou tinha que fazer qualquer atividade ali no templo. Ele tinha que cumprir uma incumbência, um serviço, e o sacerdote, inclusive, estava esperando por ele, ele já estava atrasado e ele não tinha tempo para socorrer o indivíduo. Então, a religião, quando o homem, e isso porque, embora Deus tivesse é, dado tudo aquilo para os hebreus, que nós acabamos agora de falar. Mas tudo aquilo apenas representava algo que deveria se encontrar no coração, a fé. Só que eles transformaram tudo aquilo numa boa religião. E aí eu quero dizer para os irmãos, e eu quero desencorajar os irmãos. Eu quero que você saia daqui hoje desencorajado. A religião, seja ela qual for, pode ser a melhor religião, pode ter os melhores princípios, ela sempre nos afasta do nosso próximo porque ela nos ocupa com muitas coisas. E a religião, ela tem uma grande proposta: ame a si mesmo mais do que os outros, ou acima de todos os outros. Ame a si mesmo mais do que a Deus. É exatamente o inverso da escritura. Porque tudo que a religião propõe visa o seu próprio benefício. Você faz isso para ser salvo, faz isso para ser abençoado. Você ora para receber, jejuma para receber, tudo é em prol. Você dá dinheiro, porque você dando 10 vai ganhar 20, dando 20 ganha 40, dá 40 ganha 80, dá 80 ganha 160, dá 160 ganha 320, você vai multiplicando. A religião tem uma proposta totalmente egoísta. Totalmente, como é? Egoísta. De modo que tanto o sacerdote quanto o levita, eles não puderam socorrer. E aí vem o um ponto. A religião verdadeira não atendeu e não socorreu o indivíduo. Mas a Bíblia diz que passava por ali um samaritano. Você sabe quem é o samaritano? Sabe quem são os judeus? É, se nós fizermos, transportarmos a ideia para os nossos dias, somos nós os judeus? Somos nós? Mas é que estamos dizendo que temos a palavra, que temos a verdade, que temos Jesus, que temos o Espírito, que temos isso? Não é assim? Não somos nós que dizemos? E quem é o samaritano? O samaritano, em relação aos judeus, em relação ao sacerdote, em relação ao levita, era um impuro. Se você perguntasse para o sacerdote, ou para o levita, ou para qualquer judeu, quem são os samaritanos? Eles diriam: são uma raça impura. Os hebreus, ou melhor, os samaritanos, eles não têm Deus. Eles têm um templo espúrio e profano. Eles são rebeldes e eles estão condenados ao fogo. Eles são pagão. Essa seria a ideia. Então, quem são os samaritanos de hoje? São aqueles que o cristianismo repulta por perdido. É o ímpio, é o perverso. É o mal, é o que não tem Deus. Ele é o mal. E o cristianismo? Não, nós somos a religião de Deus. Perfeito? E Jesus está contando a parábola, não é invenção minha, é Jesus que está contando. Eu estou apenas ilustrando para os irmãos entenderem a questão. Passando então o samaritano, abre aí um parêntese e coloca dentro: o impuro, o que não tem Deus, o que não está de acordo com a religião tal, o que não se enquadra dentro dos parâmetros tal. Fecha o parêntese. Vindo o moribundo, que inclusive, de acordo com as relações entre os samaritanos e os judeus, era um inimigo. Ele viu um inimigo. Ah, se eu visse meu inimigo cair numa vala. Eu falo assim: eu vou aproveitar, vou pisar no pescoço dele. É a chance que eu tenho para pisar no pescoço dele. Ou não é a chance que eu tenho? Mas diz a Escritura que o samaritano, vendo, ele condoeu-se. Ele sentiu as dores daquele moribundo. Talvez por um momento passasse na sua mente: mas é um judeu. Mas é um judeu. Você é samaritano. Você vai se esquecer agora de tudo que os hebreus fizeram contra os samaritanos? Você agora tem a chance de se vingar? Você tem a chance de, no mínimo, fingir que não viu e deixá-lo morrer? Você vai se esquecer que eles têm rechaçado o seu povo, desprezado o seu povo? Eu sei, eles expulsaram vocês do convívio deles, vocês não podem entrar no templo deles. Mas diz a Bíblia que o samaritano, ele. Sentiu profundas dores intestinais. Lógico, não, não teve nenhum desarranjo intestinal. Mas quer dizer que a dor que ele sentiu é como se fosse cólicas intestinais. Ele não podia prosseguir o seu caminho vendo um homem. E Jesus está a parábola explicando o seguinte: atenção, que o amor ao próximo não é amor ao seu irmão de igreja, ou que seja também. O seu amor ao próximo não depende da fé. O amor ao próximo pode ser um judeu, pode ser um muçulmano, pode ser um hindu, pode ser um ateu, pode ser quem for. Você não olha pela religião que ele carrega, você olha o ser humano caído. O samaritano não questionou, não, mas eu sou samaritano e ele é, ele é hebreu. Não houve isso. Pelo contrário, diz que ele se aproximou. Sentindo as suas dores Pronto, e ele fez uma Ele teve uma manifestação ali De amor ao próximo E ele deu tudo o que ele podia dar O seu cavalo, o seu azeite, o seu vinho Levou-o a uma hospedaria Pagou a hospedaria E ainda se propôs a pagar o restante Que é, provavelmente poderia faltar Que porventura poderia faltar Então Jesus contou essa palavra para dizer Isso é o amor De maneira, atenção, de maneira Que Jesus, com isso, é, ele ensina que o mundo reconhecerá que vocês são meus discípulos se amardes uns aos outros. E a caráter de exemplo, e aqui é um mero exemplo, eu não quero nem justificar e nem quero condenar ninguém, não vou justificar ninguém nem condenar, porque eu não posso nem condenar e nem posso justificar. Esse exemplo é para que vocês apenas reflitam. Se você refletir já está de bom tamanho. Imagine que numa certa época aí a, a Índia ela sofreu uma grande opressão por parte do Império Britânico que se impôs sobre a Índia e eles praticamente assumiram o controle da nação e eles começaram a oprimir ali os aqueles habitantes da Índia, os nativos daquela terra. Isso vocês vão ter uma ideia. Chegaram a uma, uma época que eles manipularam o sal de modo que nenhum indi indiano, que se diz, indiano, nenhum indiano poderia extrair sal de nenhuma nenhum lugar. Só os britânicos poderiam. Estou citando um exemplo de modo que agora eles tinham que, os indianos tinham que comprar o sal e aí eles vendiam. Até 20, 30, 40 vezes mais caro. Esse é um tipo, um exemplo de opressão. Foi aí então, nessas opressões que eles estavam vivendo, que surgiu um homem. Um homem que, se comparado ao samaritano, se comparado, era um samaritano. É alguém reputado como sendo esse, não, esse. Não é do cristianismo, esse não tem Jesus Cristo nos moldes do cristianismo. Surgiu um homem que foi chamado de Mahatma Gandhi. Mahatma quer dizer alma grande. Agora esse homem que, teoricamente falando, faz parte de um povo pagão, de um povo reputado e rechaçado, né? reputado como sendo profano, se propôs criar um exército. Convidou o povo, vamos criar um exército. E vamos vencer essa batalha. Aí o povo, opa, nós estamos gostando disso. Só que o modo de batalhar, ele disse, não será com a violência. Mas por que não? Todo mundo luta com as armas. Nós temos que lutar com armas. E ele respondeu, não, porque Jesus Cristo nos ensinou a não resistir ao perverso. Ele disse: se alguém te ferir na face direita, volta a outra face para que ele também fira. Então, nós vamos pegar esse mandamento do nosso Cristo e nós vamos então praticar. Quando eles vierem, nós vamos nos ajoelhar. E se eles nos baterem, nós vamos continuar ajoelhados. E se eles nos matarem, nós vamos morrer ajoelhados. Mas nós não vamos cometer nenhum tipo de violência, nem material no sentido de física, nem verbal e nem de pensamento. Mas e assim vai dar certo? E aí ele disse: se aquilo que Cristo disse é a verdade. Então a força da verdade vai vencer Porque a verdade não é, não é forte Ela não vai prevalecer sempre Então se aquilo que Cristo disse É a verdade ciência esse mandamento é verdade Então nós vamos vencer com a força da verdade E é questão de você olhar o que Cristo disse Crer absolutamente E quando você então colocar em prática Você acredita que funciona Funciona, dá certo Irmãos, dito e feito eles começaram, então, eles fizeram uma, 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 uma revolução no sentido de uma desobediência civil. Nós vamos extrair o sal, o sal é nosso, a terra é nossa. Ah, mas se eles vierem? Não, aí nós vamos nos ajoelhar. Aí eles começaram a extrair o sal, e quando eles chegaram, e aí eles se ajoelhavam. Aí eles batiam na cabeça, e eles continuavam. Aí chutavam, e aí golpeavam, e eles continuavam. Aí matavam, e eles ficavam mortos ajoelhados. E aí quando ia para frente, o povo ia se ajoelhando, o povo ia se ajoelhando, o povo ia se rendendo no sentido de que Jesus ensinou não resistar ao perverso. Pode matar todo mundo, mas nós não vamos jamais cometer nenhum tipo de violência, porque Jesus nos ensinou que nós não devemos cometer nenhum tipo de violência, nem física, nem verbal e nem mental. Chegou um momento que eles não tiveram condições de continuar matando. Porque não tem graça matar uma pessoa deitada que não reage. A guerra é boa quando o outro atira e fica atirando. Aí isso alimenta o ódio, alimenta a disputa. Mas quando o povo se entrega, aí isso enfraqueceu. Agora, o pior é que essa nação opressora era uma nação cristã. Essa nação era um país protestante. Pastor, uma nação protestante é oprimindo a nação pagã. Aí vamos colocar protestante entre aspas e pagão também entre aspas. Nesse sentido, nós não queremos aqui nem justificar, nem condenar e nem interpretar nada, apenas pensar. De modo que quando a nação cristã, opressora, né, perdeu a guerra no sentido de não poder mais continuar para aqueles que levaram a sério o mandamento de Cristo, e o que, é que acontece? Quando então houve essa vitória. Aí surgiu a grande frase de Gandhi: o amor venceu o ódio. O amor de quem? Do samaritano. O ódio de quem? Dos protestantes. Não é estranho ou não? Pastor, mas o que, que você quer dizer com isso? Olha, eu quero dizer com isso que o que vale efetivamente é a disposição do coração. Que nos leva, nos leva a uma prática real do Evangelho, enquanto que o cristianismo está preocupado com a aparência exterior das coisas. Quem foi que fez isso conosco? Ora, foi o inimigo que semeou o joio, que construiu da igreja, fez da igreja um grande é, sistema, um grande império e que colocou o fermento dentro da farinha, roubando-nos essa ideia, essa consciência acerca da verdade do reino de Deus. E aí é quando vem outras duas parábolas, que, é, que são a, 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 par, é a parábola do tesouro escondido e a parábola da pérola escondida, que nós falamos aqui. Esse ouro, esse, esse tesouro e essa pérola são o reino. O reino que está escondido. O reino que está perdido. E para você encontrá-lo, você vai. Ter que procurar muito. No caso, é lógico que aquele que encontrou o tesouro, ele não procurava pelo tesouro, foi um acidente. Ao passo que o da pérola, ele buscava boas pérolas, ele tinha uma busca. Então, muitas pessoas acabam por encontrar o reino de Deus num mero acidente no sentido de que Deus foi lá e revelou o reino para ele, mesmo que ele não buscasse. Ao passo que outros buscam o reino e acabam também por encontrá-lo. Isso fala de quê? De uma disposição que nós devemos ter para encontrar esse reino de Deus. Irmãos, o nosso grande desafio hoje, hoje, século 21, sobretudo deste ministério, é nós encontrarmos o reino de Deus. Nós estamos é, nos desvinculando completamente e estamos rompendo com o cristianismo. Nós não queremos essa religião para nós. Seja ela, qual for a modalidade, seja ela do catolicismo romano, seja protestantismo, seja é, é, evangélico, pentecostal, nós não queremos, nós queremos ser discípulos de Cristo segundo o seu Evangelho. É o grande desafio nosso. Agora, não é fácil, porque para você montar uma religião, basta você ter os seus dogmas e os seus ritos. Se você tem os dogmas e os ritos, tudo funciona de acordo com a máquina exterior, das atitudes né, e da religiosidade dos homens. Agora que não, nós somos confrontados. Nós somos confrontados. Porque buscar o reino de Deus não é buscar uma instituição. Você buscar o reino de Deus é procurar conhecê-lo numa vida profunda com Deus, no seu interior. Deus habita no seu espírito. E essa vida interior, essa vida espiritual, é esse reino de Deus, é esse governo de Deus, essa autoridade de Deus contra as nossas vontades caídas, contra os pensamentos caídos, contra a maldade, contra a lisonja, contra a inveja, contra a hipocrisia, contra todas as coisas negativas que habitam o coração caído do homem. Não é sem razão que o apóstolo Paulo diz que a carne milita contra o Espírito. É uma guerra interior. Não tem nada a ver com as organizações. Nada a ver. Tem tudo a ver com a, a sua fé, com o seu coração, com o habitar de Deus no seu espírito, que quer prevalecer sobre a sua natureza caída. Imagine quando nós começarmos a, a viver isso, o mundo olhará para nós, mas o que está acontecendo com esse povo? Quem é esse povo? Quem é esse povo que está disposto a amar? E a, entre, a, mar a tal ponto de entregar sua própria vida pelo outro, ainda que esse outro seja um inimigo. É por isso que a parábola, então, do tesouro escondido e a parábola da pérola, representa ali a reação. É a reação dos filhos de Deus contra o joio, contra a grande árvore, contra o fermento. Se você é capaz de identificar no cristianismo tudo isso, você consegue ver a grande árvore? A grande árvore é um sistema. A grande árvore é o cristianismo, fundado por um imperador romano chamado Constantino, em 325 da era cristã, ele fundou. Passou mais o cristianismo não é a igreja, não, a igreja é orgânica. Cristo estabeleceu a igreja no espírito de todos aqueles que creem. Agora, o imperador romano Constantino, ele inventou, ele criou a seu benefício, a benefício do seu poder ou da manutenção do poder romano esse cristianismo em nome de Deus, em nome de Jesus Cristo para o seu próprio benefício. Então se você consegue discernir a grande árvore, e não precisa levantar a mão não, e nem dizer sim ou amém, não diga não, mas eu pergunto, você já viu a grande árvore? Você já teve a revelação Desse mistério, porque a grande árvore é um mistério, no sentido de que não tem nada escrito que a identifique, você precisa observar a essência e comparar a escritura. Você consegue discernir a grande árvore? Você consegue perceber a ação do joio? E você consegue perceber o fermento? Se você consegue. Você pode reagir contra essas três coisas. E essa reação te fará encontrar o tesouro e te fará encontrar a boa pérola. Esses que encontram a boa pérola ou que encontram o tesouro são aqueles que lá no livro do Apocalipse são chamados de cristãos vencedores. O vencedor é aquele que encontra o tesouro. Ele sai da aparência do reino, do sistema que se que se chama, que é denominado Reino de Deus, embora não não o seja de fato de verdade, ele sai do fermento para agora vai, não, eu não quero o fermento, eu não quero a árvore, eu não quero o joio, eu quero a pérola. Eu quero aquilo que verdadeiramente tem valor. E então surgem aí os vencedores. São aqueles que tendo a revelação dessa verdade eles então reagem positivamente e tomam posse do reino. Só que isso te custará tudo o que você tem. Porque você tem que vender tudo o que tem para possuir o tesouro. Ou tem que vender tudo o que tem para possuir a boa pérola. O que significa que viver o reino de Deus começa com um negar-se a si mesmo. Lembra que Cristo falou o seguinte: olha. Se alguém quiser vir após mim e amar a si mesmo mais do que a mim, não pode ser meu discípulo. Aquele que ama seu pai, sua mãe, sua mulher, seu filho, sua irmã, seu cunhado, sua sogra, seu vizinho, ou a si mesmo mais do que a mim, não pode ser meu discípulo. Aí vem uma questão muito crucial. Uma coisa é você ser filho de Deus. Você nada fez para se tornar filho de Deus. Porque a própria fé que te constituiu filho de Deus, ela é um dom de Deus. Então, Deus foi até você, Deus te chamou, Deus te deu arrependimento, Deus te deu fé, de repente você já estava totalmente envolvido e você já havia crido e já havia sido regenerado. Pronto, você é um filho de Deus. Agora, quantos dos filhos de Deus tornam-se agora seus discípulos? Ser discípulo agora é, uma, é algo que passa pela sua decisão. Lembra que Jesus disse para os discípulos, lá em Mateus capítulo 16, versículo 24, ele diz: se alguém quiser vir após mim, se alguém quiser, se você quiser, eu quero, o que eu faço? Mas você tem que saber para onde eu estou indo, eu estou indo para Jerusalém. É, e lá vão me matar, vão me perseguir, vão me cuspir. Ou seja, é uma renúncia de si mesmo. É uma entrega de si mesmo. E isso só acontece se este coração estiver completamente sob o controle da autoridade de Deus. É o reino de Deus que opera dentro de mim. Não é sem razão. O Espiritual aos Hebreus, no capítulo 5, versículo 7, falando de Cristo Jesus enquanto homem, ele diz que o próprio Jesus, ele aprendeu a obediência pelas coisas que sofreu. Ou seja, como é que ele aprendeu a obediência? Ora, é porque você, eventualmente, diante de uma circunstância, você não quer caminhar por aqui, você quer caminhar por ali. Não é isso mesmo? Se alguém te ferir na face direita, o que você tem vontade de fazer? Meter a mão na cara dele também, ué. E aí vence quem for melhor. Quem tiver mais condições, vamos arrebentar aqui, ó. Né? E agora com o MMA aí, ó. Todo mundo aprendeu a dar um ou dois golpes, né? Um mata-leão. Né? Uma chave de braço. Tá todo mundo aí observando isso aí. Então, né? a pessoa, Já tá te devendo, não pagou. Ué, você coloca um capanga atrás dele é que ele paga. Ou não paga? Ah, eu duvido se não paga ou então você vai para a justiça vamos um brigar na justiça lá você vai cobrar agora é com juro e tudo aí a justiça vai obrigar você a pagar seu desgraçado miserável não é assim ou não essa é a vontade que temos mas você fala assim não mas eu quero o reino de Deus você quer o reino de Deus você quer o governo de Deus lembre-se que o governo de Deus tem outras leis não são as leis humanas Jesus falou em Mateus capítulo 22 o seguinte Olha, o reino do mundo Ou os reinos do mundo São assim O mais forte Prevalece sobre o mais fraco Uns dominam Sobre os outros Coisa boa é dominar, não é queridos? Dominar É bom dominar ou não é bom dominar? É? Vou criar aqui um tipo de sistema Nessa igreja vocês vão ficar com medo. Ficar com medo. E aí eu vou dominar sobre vocês. Vou poder controlar a vida de vocês. Vou poder é, fazer com que vocês façam exatamente o que eu quero que vocês façam. Aí eu vou usar uns gafanhotos para ameaçar vocês. Qualquer coisa eu mando o gafanhoto para cá de vocês. Porque eu tenho poder sobre os gafanhotos. E vocês então... Ou trazem o dinheiro que eu quero e o tanto que eu quero, ou eu mando o gafanhoto. O que vocês acham? É bom ou não é bom dominar? Carnalmente falando. Carnalmente. Todo mundo quer mandar, nem que seja em alguém. Já dizia o profeta Chapulin, colorado, né? <laughs> tem um episódio lá que eles estão numa obra, né? Eles estão numa obra. Então tem um mestre de obra. É, aí tem o arquiteto, aí tem o pedreiro, aí tem o orelha, aí tem até o último, né? Aí um vai mandando no outro, faz uma fila aí, faça isso, aí o outro vira, faça isso, aí vai mandando. Aí quando chega no último não tem ninguém. Aí ele ficou sem mandar em ninguém. Aí por fim o arquiteto encontrou com a mulher dele, a mulher dele mandou nele. <laughs> Daí vocês tiram esse... Então, esse domínio, Jesus falou assim, olha, no mundo. Uns dominam sobre o outro, o mais forte prevalece sobre o mais fraco. Aí Jesus diz: no reino de Deus, entretanto, não é assim. Jesus, e como é que é então? No reino de Deus, o maior é aquele que serve o outro. Gente, é tudo invertido. Se você quer o reino de Deus, então você vai de encontro a você mesmo. Por isso e quando Jesus Cristo, ou melhor, por isso e quando Maria recebeu lá a visita do anjo Gabriel, né? E ela disse assim ao anjo: "Olha, aqui está a serva do Senhor, que se cumpra em mim a tua vontade." Poxa, que coração, hein? "Aqui está a serva do Senhor, que cumpra-se em mim a vontade de Deus." Ela pensou que seria fácil. Quando nasceu o menino, que ela levou o menino para ser apresentado lá no templo, que ela foi entrando, que Simeão foi ao seu encontro, que tomou o menino nos braços e agradeceu a Deus porque seus olhos viram a salvação. Olhando para Maria, ele disse: Olha, uma espada traspassará o teu coração. Uma espada traspassará o teu coração. Você está disposto, então, a fazer a vontade do Senhor, e a ter o reino de Deus, uma espada traspassará. E, no outro momento, quando Jesus Cristo falava com Pedro, falando quando Pedro estivesse completamente sobre o governo de Deus, debaixo do reino de Deus, dominado e controlado por Deus, Jesus falou assim: Olha, quando tu ficares velho, apontando para esse momento, esse tempo de maturidade, Jesus falou assim: Outro. Te cingirá os lombos. E outro te guiará e te levará para onde tu não queres ir. É uma pessoa totalmente controlada por outro, nunca por si mesmo. Se te obrigarem, você vai, porque Pedro é daquele tipo que se quisesse obrigar a ele, a primeiro cair da pancada. Você pode até me levar. Pode levar. Mas vai ter que ser com muita, é, muito murro, vai é ser muito difícil. Mas aí, quando então fala do reino de Deus, você está totalmente controlado. Os vencedores vão governar sobre nações com o cetro de ferro, porque antes foram controlados e dominados pelo cetro de Deus. Porque eu aprendi a me curvar e a obedecer e a ceder. Tudo isso pelo poder do Espírito Santo. Então agora eu tenho condições de governar sobre nações. Do contrário, não tem jeito. Então, se você deseja pelo tesouro e deseja pela boa pérola, isto é, se você deseja o reino de Deus em detrimento à grande árvore, ao fermento e ao joio, você terá que abrir mão de você. Não será fácil. Não será fácil. E aí, nesse sentido, tem coisas que são básicas. Nós vamos falar muito disso daqui por diante. Mas são coisas que são muito simples, que acontecem no nosso cotidiano e que às vezes nós não percebemos a relação com o reino de Deus. Então é preciso que você leia a Escritura, que você leia o Novo Testamento, que você veja. O próprio Cristo como sendo o reino de Deus na prática, o seu viver, o seu andar, e você se inspire em Cristo, e você deseja, deseje, portanto, por Cristo na sua vida, de maneira que você agora vai perseguir na oração, e vai perseguir por meio da comunhão com Deus, este Espírito de Cristo na sua vida. É como quem fala, Senhor, eu quero, Senhor, e eu preciso. Eu preciso desse Espírito de Cristo manifestado na minha vida e na minha experiência e no meu viver. Bem, os irmãos percebem que há toda uma, uma descrição de como seria o reino na sua essência orgânica, como seria o reino no seu aspecto aparente criado pelo maligno. E agora eu falo desses que vencem. E porque eles vencem é? eles vencem a, a degradação. A, a, a decadência, a corrupção, eles agora se tornam vencedores. Esses vencedores, atenção, conforme está em Apocalipse capítulo 2, versículos 26, 27 e 28, eles vão reinar sobre nações. Vamos ler esse texto? Diz assim: olha, ao vencedor, e aqui eu tenho que fazer uma ressalva. Essas palavras aqui que são ditas. Elas são ditas no geral a igreja. o que você observe que no final de cada uma dessas cartas, no nosso caso aqui no versículo 29, 2,29, quem tem ouvidos ouça o que o Espírito diz às igrejas. Portanto, aqui de maneira geral se diz às igrejas. Então não é um falar ao mundo, e nem aos perdidos, nem aos samaritanos. Aqui esse falar é à igreja. Você faz parte da igreja? Então falando a igreja de um modo geral É dito ao vencedor Perfeito? Ao vencedor Ou seja, você pode ser igreja No sentido de ser um cristão Regenerado Fazer parte do corpo de Cristo Mas pode ser o caso que você não seja um vencedor Ao vencedor Aquele que vencer Vencer o que? Olha para as parábolas Venceu o grande sistema Que é a grande árvore Venceu o joio e venceu o fermento. Ou seja, não se permitir ser contaminado, manipulado, seduzido pelo grande sistema falsário do maligno que se impõe sobre os homens com o nome de cristianismo. Ao que vencer. Aí vem uma vírgula, não vem depois do vencedor aí? Ao vencedor, vírgula. Aí nós vamos ter aí uma oração explicativa e vai ter outra vírgula. Nós temos aí duas vírgulas. Ao que vencer, vírgula. Ou melhor, ao vencedor, vírgula. Aí ele vai explicar. Quem é o vencedor? Já viu que na igreja, o pessoal aí, Quem é vencedor? Dá um glória. Ai, ah, glória a Deus. Todo mundo dá glória a Deus e pula. Nós somos vencedores. Mais que vencedores, não é assim? Só que aqui em Apocalipse, ele explica algo. Ao vencedor, vírgula. Esse vencedor é aquele que guardar até ao fim... As minhas obras, vírgula Então o vencedor não é qualquer um O vencedor é aquele que guardar as obras de Cristo Então nós temos aí o primeiro desafio Ser um vencedor diante da atual degradação do povo de Deus Ter uma reação não meramente teórica no âmbito das doutrinas Ainda que passa por aí mas, sobretudo, no âmbito da prática, no âmbito do coração. Ao vencedor, vírgula, que guardaram até o fim as minhas obras, e aí esse pronome minhas, aí, do lado de obras, está modificando o termo obras. No sentido de que não é aquele que fizer obras, o que guardar obras. Não, são as minhas, não são as suas, nem aquelas, são as minhas. No caso, as minhas aqui, são as obras de Cristo. Portanto, nenhuma outra obra serve. Ah, pastor, mas porque eu vou fazer uma, umas obras boas? Eu vou fazer desse modo, eu vou fazer isso com meu cabelo, com minha roupa, com minha comida, com meu dinheiro. Não, não é isso que ele quer. São as obras de Cristo. Aí você lê o Evangelho. E você saberá quais são as obras de Cristo, todas elas. Então, esse que guarda as obras de Cristo, que está comprometido com Cristo do Evangelho e com o seu Evangelho, esse é o vencedor. Pastor, mas no caso, e os que não forem vencedores estão perdidos? Não, aqui está falando da igreja, enquanto os eleitos de Deus, e esses eleitos de Deus, a despeito de qualquer coisa, são salvos, a salvação é gratuita, a salvação é dom de Deus, o Senhor vai completar a obra que um dia ele começou. Mas aqui agora está falando daqueles que não somente eram filhos de Deus, mas que eles se tornaram discípulos. Por isso que eles guardam as obras de Cristo, porque são discípulos de Cristo, têm a Cristo como o Senhor, têm a Cristo como o seu mestre, têm a Cristo como um modelo, e eles então guardaram as mesmas obras de Cristo. Eles andaram nas pegadas de Cristo, o Cristo do Evangelho, este é o vencedor. O que acontecerá com ele? Diz: Eu lhe darei autoridade sobre as nações. E com cetro de ferro as regerá e as reduzirá a pedaços, como se fossem objetos de barro. Versículo 28. Assim como também eu recebi de meu Pai, dar-lhe-ei ainda a estrela da manhã. Então, o Senhor, ele faz uma promessa, ele nos encoraja, dizendo que se tão somente nós reagirmos. Positivamente, como quem busca o reino de Deus, não como instituição, repito, mas como algo orgânico no coração o governo de Cristo, a autoridade de Cristo sobre nossas vidas. Então ele vai compartilhar com esses vencedores o seu reino, governar sobre nações durante o reino milenar, e aí surge um ponto aqui. Pastor? Então nós vamos, se nós vencermos, vamos governar sobre nações? Sim. Está na sua Bíblia isso aí? Você verificou? Capítulo 2, versículo 27. E com o cetro de ferro as regerá, versículo 26, eu lhe darei autoridade sobre as nações. Você já ouviu falar que a igreja vencedora. Juntamente com Cristo, reinará sobre as nações? E quando é que será isso, pastor? Ora, de acordo com a escatologia bíblica, com a vinda de Cristo, com a sua segunda vinda, não segue-se a eternidade, como muitos pensam. A teologia do vulgo, ou vulgar, né, ou comum, do senso comum, ela entende assim e assim ela diz: Jesus vai voltar. Vai nos levar para o céu e jogar os samaritanos no inferno, né? Assim? Não, a teologia é convencional. Os samaritanos são os impuros, irmãos, os impuros. Vocês estão entendendo, né? Eu tô fazendo a relação. É? Nós judeus vamos para o céu. Morar onde? No céu. E os samaritanos vão para onde? Os samaritanos são os católicos, irmãos, os católicos. Mas não é assim, não? Os evangélicos não dizem que os céus vão para o inferno? Ou não diz? Estou mentindo? Vai para a televisão, está aqui. Ó. É só me ligar, ou mandar em mail não, mas não, não diz isso. Eu quero conhecer onde é que diz que os céus vão para o céu. Os crentes vão para o céu lá nas nuvens lá em cima em cima da nuvem. Com um par de asa nas costas uma asa grande, uma auréola na cabeça e uma harpa, né? Cantando no coral. Glória, glória, aleluia. Dindombel, dindombel. Na, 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 na. E os ímpios, católicos e todos os outros mais, católicos, budistas, muçulmanos, hindus, esse povo todo, vai tudo para o lago de fogo ficar lá, eternamente o fogo queimando, de baixo para cima, aquelas tochas, e eles não estão aguentando. E quando tá ruim, vem o um capeta com um garfo e fura o fundo deles. Aí quando fura Aí entra no buraco furado Fogo e enxofre Gente, que tribulação E o pior Quando passar um cestilhão De anos Aí você vai ouvir uma voz Agora que só Começou a eternidade E Eu o fogaréu Eu E o um trilhão de anos um, um, Não tem números que eu possa expressar E, você, e nós lá no céu, estou tocando As harpas. vez em quando passa um querubim E os samaritanos No fogo Aí estão assim por causa do fogo Aí, aí vamos lá, senhor, assim, tá vendo? Foi dançar Agora você vai dançar mesmo. E quando é que esse fogo vai acabar? Segundo o vulgo, nunca. Porque, segundo o vulgo, esses aqui são eternos eternos, são imortais. Se esquecem que a vida eterna e a imortalidade veio ao homem por intermédio do evangelho. Mas se eles não têm o evangelho, como é que eles ganharam a vida e a imortalidade? E o que explicar do fato do texto de Paulo que diz, o único que é eterno e imortal. Quem é o único e é eterno? O único é Deus. O homem não é imortal. O homem não é eterno. Nem o diabo é eterno, só Deus é eterno. Só Deus é eterno. Bem, mas eu não quero entrar por aí. É? Eu quero apenas dizer que o senso comum não considera os fatos bíblicos, sobretudo o reino milenar. Não considera. Eles não consideram que entre a segunda vinda de Cristo e a eternidade. Existe uma dispensação de mil anos que está lá em Apocalipse capítulo 20, que é o reino de Cristo sobre as nações. Isso também está em Apocalipse capítulos, capítulo 5, versículo 10. Claramente diz que nós, com Cristo, reinaremos sobre a terra e também sobre as nações. Então, essa é uma verdade bíblica. E reinar sobre as nações é porque existem aqui no segundo céu, hoje em dia, milhares e milhares de querubins, de serafins, que ocupam postos de principados, são príncipes de potestades, de dominadores, como o apóstolo Paulo diz em Efésios, no capítulo 6, que a nossa luta não é contra carne nem sangue, mas contra principados e potestades nas regiões celestiais. Então eles habitam aí, são anjos caídos, mas que originalmente não eram caídos e foram colocados como um governo sobre a terra, sobre as ações da terra. Por isso que o diabo é chamado de o príncipe deste mundo. Por isso que existem governos sobre a terra. Por isso que em Daniel capítulo 10 você vai encontrar que quando Gabriel via descendo para falar com Daniel, ele encontrou no meio do caminho o príncipe da Pérsia, que o impediu de descer. Aí ah, Deus teve que mandar Miguel para lutar contra o príncipe da peste, para liberar o caminho para Gabriel descer. Gabriel desceu, trouxe o um recado, depois disse para Daniel: Agora, quando eu retornar, vai ter outra batalha, porque ele não vai deixar eu voltar. Há ah, um principado em cima. Quando então Jesus voltar, os principados e potestades serão todos arrancados desses tronos e serão lançados no abismo. Ficarão mil anos presos no abismo. Esse é o reino milenar. Apocalipse 20 começa assim, olha. Então vi descer do céu um anjo que tinha na mão uma chave e uma grande corrente. E então ele amarrou o diabo e o prendeu por mil anos e o lançou no abismo e pôs selo sobre ele. Olha, o diabo. E os seus principados e potestades, todo o seu reino com os demônios, todo o reino das trevas, será totalmente aprisionado no abismo por mil anos. E Jesus então vai reinar sobre as nações. E ele vai governar sobre as nações. E nós vamos governar com ele. Nós vamos governar. Aí nós vamos governar com Cristo? De onde para onde? Sobre. A terra, não é na terra, é sobre ela. Então nós vamos ocupar esses tronos que hoje estão ocupados por principados e potestades e dominadores. É por isso que o diabo não quer que o filho varão seja gerado, porque o filho varão vai ocupar o lugar deles lá. E ele sabe que tão logo o filho varão nascer e for arrebatado, ele terá que descer e então pouco tempo lhe resta para ser aprisionado. Isso acontecerá num período de mil anos. Apocalipse capítulo 20. Eu estou a repetir para os irmãos poderem conferir essa verdade. Agora vem uma grande pergunta. E aqui eu começo a falar da parábola da rede. Verdade, verdade. Não é verdade. Eu vou, agora eu vou tentar explicar para a nossa rede, porque aqui entra um grande detalhe. Bem, se Jesus Cristo vai reinar sobre as nações e os salvos, vencedores, reinarão com Ele sobre nações, surge aqui uma pergunta óbvia e clara: Que nações são estas? Sobre as quais? Depois da segunda vinda de Cristo, os santos vencedores e Cristo reinarão sobre eles. Quem são ou que são essas nações? Ou quais são essas nações? De onde elas vieram? Como elas aparecem? Porque você imaginar? Eu dizia que o vulgo, né, fala: Cristo veio, leva os crentes para o céu e os samaritanos para o lago de fogo. Não é isso? E assim pronto, é só viver agora aqui no fogarel e lá em cima da nuvem. Não é assim que eles dizem? Mas não é assim que a Escritura diz. Não é tão simples assim. E nem simplório dessa maneira. O plano de Deus não é simplório. Deus é Deus. Deus é maior do que o cristianismo. Deus é maior do que o homem. Deus é maior do que o nosso entendimento. Já diziam os profetas Isaías que os pensamentos de Deus são mais altos. Que os nossos pensamentos. Como distam os céus da terra, assim distam ou distanciam os pensamentos de Deus dos nossos pensamentos. Então, a, não pensemos nós que Deus seja tão mesquinho como é mesquinho o cristianismo, sobretudo na veia protestante e evangélica. Sobretudo. Por que nessa veia, proteção evangélica? Porque é um grupo minúsculo de pessoas se comparado com o mundo, que dizem que eles vão para o céu e que quem não está com eles vai para o inferno. Isso é ser muito mesquinho, isso é ser muito pobre, isso é achar, isso é verdade, esse Deus não é o Deus das Escrituras, não é o eterno, é o Deus criado à imagem dos homens. Os homens criam deuses e eles reproduzem nesses deuses o seu próprio egoísmo, a sua própria mesquinhez, a sua própria mediocridade. No sentido, transfere. Aí, como é que é Deus? Não, Deus ele te odeia. Deus vai te lançar no lago de fogo. Deus, se você não não se você cortar o seu cabelo, olha, se você cortar o seu cabelo. Você vai para o lago de fogo ficar eternamente queimando. Já ouviram isso? Alguma vez? Mas raciocina comigo. Raciocina. Se você cortar o cabelo, você vai para um tacho de fogo ficar eternamente queimando. Por que você está aí? Porque cortei meu cabelo e Deus não queria que eu cortasse meu cabelo. E porque eu cortei, agora eu vou ficar aqui para sempre. Aí eu pergunto, você tem. Tem, tem, tem mente, você tem cérebro, você pensa? Deus é assim? Você é bom ou você é mau? De acordo com a escritura, você é mau. Só Deus é bom. Você é pai ou é mãe? Você que é pai e mãe, você sabe. Jesus falou assim: olha, se quando o seu filho te pede um pão, você não vai dar uma pedra para ele, vai? Não, você dá um pão, seu filho. Se você que é mal dá pão para o seu filho quando ele pede pão, porventura Deus daria uma pedra? Se você que é mal você dá coisas boas para o seu filho, imagine Deus que é bom. Lógico que eu não estou aqui jamais relativizando a justiça de Deus, porque quando ouvir essa mensagem vão dizer que eu estou relativizando a justiça. Vão argumentar: Deus é amor, mas também é fogo consumidor. Né? Isso aqui é para justificar a religião deles. Está escrito: Deus julgará o seu povo, horrenda coisa é cair nas mãos do Deus vivo. Vão dizer ou não vão dizer? Ah, eu sei, eu vim de lá. De lá eu já vim. De lá eu já vim. Gente. Alguém poderia também dizer assim, pastor? Para de pregar essas coisas. Coloca é o povo para buscar Deus. E por causa disso, o povo anda buscando desse modo como vocês veem por aí. O povo totalmente enganado. Porque não conhecem a verdade. Se você compreender o propósito de Deus, o modo como Ele trabalha, a sua economia, o seu coração te for revelado, você poderá servir a Deus racionalmente, agora admirando a Deus. Você vai adorá-lo com um sentimento. De admiração, você entregará tudo para ele, porque você agora o, o conhece e sabe que ele é. Mas se você não conhecer a Deus, você vai segui-lo por medo. Por medo. Apenas isso, medo. E nós não devemos servir a Deus por medo. Devemos conhecê-lo e conhecendo, podemos então adorá-lo totalmente livre. Sem medo do diabo, sem medo do lago de fogo, amando a Cristo porque Ele nos salvou incondicionalmente, nos salvou porque Ele nos amou, porque Ele nos elegeu, porque nos predestinou e não merecendo, ainda assim, nos salvou e sem merecer, Ele continua garantindo que uma vez que estamos salvos, nós continuaremos salvos pela Sua graça e pela Sua misericórdia. Não temos medo de nada. Aí você vai amar a Cristo agora. Aí é bom porque você ama, aí você adora, e você vai errar. Ah, muitas vezes vai errar. Mas quando você errar, o amor de Cristo te constrangerá. E esse amor vai te levar ao arrependimento. Porque você foi constrangido por tanto amor, por tanta bondade, por tanta misericórdia. Bem, mas eu falava acerca das nações, né? De onde vêm essas nações? Sobre as quais os vencedores reinarão sobre elas? A resposta está aqui na parábola da rede. Amém?